Meus amigos, sejam muito bem-vindos mais uma vez, hoje e sempre, de coração, aqui com vocês, XBoy PT. Amigos, para quê? Para darmos início a mais uma grande aventura aqui no canal. Uma aventura que eu já queria ter feito para pelo menos há umas duas semanas, mas acabámos por trazer outra aventura que também foi fenomenal. E agora aqui estamos, amigos. Espero realmente que vocês estejam extremamente ansiosos. Já estão a ver aí exatamente o que é que se trata. Acho que era a acessibilidade da Microsoft que estava a falar. Amigos, começamos aqui com uma música de outro mundo. Realmente, quem é que não gosta de um grande áudio, de uma boa música para complementar uma grande jogabilidade, uma grande história, uns grandes gráficos até, meus amigos. E eu estou extremamente ansioso para começar, como sempre, amigos. E já estou apaixonado pelo jogo. Não sei nada do jogo, a não ser que é um exclusivo, pelo menos de momento, das plataformas... Calma, que é um exclusivo das consolas da Microsoft, também saiu, está na Steam e no Windows, obviamente, trabalhar em qualquer PC que vocês possam ter desse lado também, por isso já sabem, amigos, talvez mais tarde venha para outras plataformas. Acho muito bem que realmente os grandes jogos, eu acredito que sim, merecem realmente chegar a todo o mundo, meus amigos, independentemente de vocês desse lado gostarem mais de Sony, Nintendo, Microsoft, Atari 3DO, Jaguar, Philips CDI. Amigos, podia continuar aqui uma vida inteira e muitos de vocês possivelmente nem saberiam o que é que eu estou a falar. Mas sim, amigos, ia dizer o quê? Queria-vos só dizer um pouco sobre este jogo. Abri aqui, tenho curiosidade um pouco sobre a história e queria-vos transmitir realmente o que é que tenho aqui à frente, a página do jogo, e queria-vos só dizer que este jogo, As Dusk Falls, é um drama interativo original da Interior Night que explora as vidas emaranhadas de duas famílias ao longo de 30 anos, amigos. 30 anos é uma vida inteira. Começando em 1988 com um roubo que deu errado na pequena cidade do Arizona, Estados Unidos, amigos. As escolhas que você faz têm um impacto poderoso na vida dos personagens nesta história intransigente de traição, sacrifício e resiliência. Conduz à vida, ou neste caso, vamos nós conduzir a vida e os relacionamentos de vários personagens em uma história de décadas. É verdade, amigos, 30 anos, 3 décadas, contada em dois livros intensos. Livros? Bom, esta não deu para perceber bem, mas pronto. Amigos, e vamos então iniciar. Sei que isto é tipo uma novela com um estilo gráfico um pouco diferente, porque sim, porque acabei por ver o jogo um pouco, uns quantos segundos, quando saiu. E disse, tenho que trazer isto para o canal, amigos, tenho que trazer isto para vocês. Vocês merecem com toda a certeza, sempre, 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 e estão sempre aqui no meu coração, amigos. Por isso, espero realmente contar com todos vocês aqui para esta grande, mais uma grande aventura aqui no canal, amigos. E eu espero poder realmente, como já referi, contar com vocês. Muito obrigado, amigos, de carinho, por toda a vossa preocupação, toda a vossa atenção. E agora sim, vamos então pressionar para entrar no jogo e ver o que é que vai acontecer. Muito sinceramente, estou muito ansioso e curioso também para saber se no final vamos ter realmente uma grande aventura, que eu acredito que sim ou não. Amigos, pegam daí então e vamos começar. Vamos às opções, como eu faço sempre, e sem mais demora, e dito isto, vamos então, amigos. Ok. Como podem ver, independentemente de, realmente da vossa preferência ou não, meus amigos, vamos estar a jogar na Xbox, não sei se está a focar ou não. Este é um comando que saiu da minha versão especial do Xbox One X. Iremos estar a jogar na Sean X, como eu costumo chamar. Que é assim, vocês talvez não vejam, mas é assim meio prateado. É a versão especial Battlefield 1. Por acaso não se vê muito, mas é amigos, é amigos. Bom, venham daí, amigos. As Dusk Falls, ao entardecer, ao anoitecer. Há muitos sinónimos realmente para este As Dusk Falls. Ok. Acessibilidade. Estão a ver ali, amigos. Narração. Não, nós não queremos nada disso. Ok. Configurações, amigos. Faço isto há mais de 35 anos. Faz parte de mim. E fica estranho para mim se caso eu não entre sempre no menu das opções. Ok. O que é que temos aqui? Jogabilidade, balanço da cama, vibração. Vamos para o vídeo. Normalmente é sempre o que tem
qualquer coisinha para ajustar? Eu acho que a imagem está extremamente agradável, não, amigos? Vocês já estão desse lado. Ok. Áudio e idioma também muito, muito importante nos dias de hoje. Olá, temos aqui português, português, português. Vamos ver aqui uma coisa. O que é que temos mais? Ok, nada a dizer. Está tudo bem, amigos. Legendas também. Legendas ocultas. Ativas, ativa as descrições. Ah, não, não queremos nada disto, amigos. Ok, aqui está tudo bem. Acessibilidade. Narração no menu. Não queremos nada disto. Controles. E instalar. Instalar o quê? Então o Zoom já está instalado, não? Ah, ok. São pacotes de línguas, amigos, para instalarmos caso queiramos jogar com outra linguagem. Mas não, acho que vamos jogar assim. Amigos, agora sim, esfreguem as vossas mãozitas, epá, e sigam. Vamos mesmo realmente começar. E espero contar aí com a vossa atenção, vossa boa disposição, que é sempre muito, muito bem-vinda. Acima de tudo, meus amigos, também que digam aí nos comentários qualquer coisinha, se estão a gostar do jogo ou não, ok? Siga. Ah, dá para jogar sozinho ou com amigos. Modo de transmissão. Ah, não sabia que isto tinha realmente... Epá, é engraçado, por acaso é muito engraçado. Não quero estar a perder mais tempo, amigos, mas é realmente... muito engraçado este tipo de adições que estão a fazer aos jogos hoje em dia para serem, tornarem-se mais interativos com as plataformas que vocês gostam, que eu gosto também. Obviamente é muito, muito bem-vindo. Vamos jogar sozinhos. Você pode jogar As Dark Falls usando nosso app móvel gratuito. Basta baixar na loja de aplicativos a sua... Ok, vamos, eu acho que vamos jogar assim, não é? Começar? Ah, vamos ter que adicionar um perfil. E já sabem desse lado mesmo o que é X-Boy. Ora, aí está. Explorar. Como jogar? Mova o cursor para encontrar interações ocultas, ok. Será que temos os Quick Time Events, os tais eventos de ação rápida que teremos que escolher e teremos pouco tempo para escolher? Esses são complicados. Próximo. Tome decisões, destaque sua opção favorita e pressiona o que eu estava a dizer. E pressiona A para selecionar, pressiona o B. Algo que todos nós já estamos habituados, amigos. Ações rápidas, é exatamente o que eu estava a dizer. Os eventos de ação rápida. Siga as instruções na tela antes que o tempo acabe para concluir ações rápidas. Vá até configurações e jogabilidade para mudar as configurações. Acho que vamos deixar assim. Percepções pessoais. No final de cada capítulo, descubra como as suas escolhas revelam percepções ocultas sobre seus valores, sua personalidade e seu estilo de jogo. Amigo, está dito. Está tudo dito. E vamos então. Estou ansioso, extremamente ansioso. Já sabem, meus amigos, duas famílias que estão em conflito há 3 décadas e quando estas coisas acontecem, não é realmente algo que acabe muito bem. Esperemos que sim. Uhul! Meu nome é Zoe Walker. Não faz muito tempo eu queria ser jornalista. Sério? Começamos logo assim? Agora, eu só quero prender a respiração e afundar. Não porque eu queira desmaiar. É masoquista? És masoquista, amiga? Vem antes, quando os pensamentos morrem e as memórias se afogam. 90 segundos. É mais ou menos o tempo que eu levo. Eu também gosto de estar debaixo d'água. Muito mesmo. É como se nada tivesse acontecido. Mas não quero afundar. É 29 de maio de 1998, exatamente quando começou esta picardia, possivelmente entre as duas famílias.
Desculpa, amor. Pode deixar que a gente vai brincar. Eu sei que você é especialista nisso, mas tem certeza que olhou tudo? Acredite, eu consigo. Beleza. Então, qual é a cor... A cor do quê? Nosso carro? Caminhão grande? Cerca velha? Qual é a cor do quê? Nosso carro? Do nosso carro? É um SUV e é vermelho. Boa! Mas eu não tinha terminado. Qual é a cor da luz das setas do nosso carro? As que a mamãe fala que você nunca usa? Essas mesmo. De que cor elas são? Laranja? Ah, muito bem. Você tá acertando todas hoje, Zoe. Acho que chegou a hora do próximo nível. Qual é o próximo nível? Você me faz uma última pergunta. Se eu não acertar de primeira, você ganha o jogo. Vamos jogar! Beleza. Deixa eu só dar uma última olhadinha. Última pergunta é isso. Uma olhadinha pra onde? Vamos olhar pra onde? Ah, talvez ainda não. Espera aí, só mais um pouquinho. Só mais um pouco mesmo. Eu estou a olhar para onde? Para o fim do mundo, é? Amigo, está a ver lá se fecha a boca, senão entra-te uma mosca. Tá, pode ir. Quantas estrelas tem na minha mochila? Ui, meu Deus. Por acaso nós reparámos. Por acaso nós reparámos. Vou fazer batota. 6? Eu diria 6, mas... Aí, exatamente! Eu disse... Amigos, era exatamente o que eu ia dizer. 6. Isso é difícil. São 6? Você trapaceou! Não! De jeito nenhum. Eu vi! Você espiou! Qual é o problema? Tudo bem, meu amor? O papai tem mais de 30 anos e ainda trapaceia. Ele só tava brincando. Vamos, direto pro carro. Ainda temos placas de 45 estados pra achar. Ainda não há procura das placas dos estados? Tá boa. Oi. Oi. Vem cá. Tá tudo bem? Sim, claro. É que... Você sabe. Eu tô bem, Michelle. Tudo bem. Por que vocês estão... Não sei se ela acredita. Não sei se ela acredita muito. Cansaço da viagem. Sério, a única coisa pior do que dar fast food pro seu cachorro é o cheiro na hora que sai. Espera aí, eu sou seu Boa. Vovô? E eu achando que você era meu vovô. O cãozinho é engraçado. Achei que tivesse se perdido. Ah, só até ali. Sabe como os cachorros são? Acham que mandam na gente. Sim, isso é verdade. É por isso que nós temos que ser o alfa. Beleza, pessoal, apertem o cinto. Macho alfa. Vou pegar o buquê aqui antes de escurecer. Vocês estão ouvindo a Hora do Volante da KNPW, a melhor rádio de Flagstaff. Mais uma bela tarde no Arizona. E seu final de semana começa agora. Então, tá tudo calado? Ai, não. É hora do karaoke. Amigos, queria só dizer agora que parece tempo de um tempinho. As Dusk Falls. Muito bom, amigos. Queria-vos dizer, como vem... O estilo gráfico é um bocadinho único. Outra rodada de bote dos indiozinhos. Ela caiu no sono na metade do solo. Quando o assunto é animar, ninguém é melhor do que você. Não tô animando. Tô pastoreando. Vocês são meu rebanho. E eu rebanho. Todos até St. Louis com bom humor. Mandou bem. Não foi você quem quis pegar a rota turística? Eu queria viajar a 9 mil metros de altura. Já lá estavam. Eu não estou reclamando da viagem. Só estou tentando imaginar o Vince morando no Centro-Oeste. Vamos fingir que a gente está de férias. Viagem em família, Rota 66. A gente pega umas lembrancinhas e volta para Sacramento. Vince, não dá. Essa não é mais a nossa vida. Só estou tentando ser otimista. Você tem seu trabalho e eu tenho meu novo emprego.
Será que está tudo bem? Será que realmente eles estão de acordo? Bom, livro 1, colisão. Eu não trabalharia para uma empresa de ração nem que fosse o último emprego do país. Jim, você não está ajudando. Não está mesmo. Calhar eu quero, mas não está. Você devia ter ido para cima deles e processado aqueles safados da companhia aérea pelo que fizeram com você. E não assinar um acordo. Eu ainda não assinei. Mas você quer assinar, né? Eu sei que a decisão é sua, mas acho que já está na hora de deixar tudo isso para trás. Oh. Será? Bom, vamos tentar ir ao encontro da nossa esposa, da nossa... Se estamos com ela é porque a amamos. É difícil. Pelo menos deveria ser sempre assim, amigos. Nunca mais vou trabalhar para uma companhia aérea. Ah, é piloto? Uou! O Vince era um garoto bom, mas sempre deixava as pessoas pisarem nele. Quando era criança, você me pedia para comprar bonecos baratos para poder dar para os moleques que mexiam com você na escola. E como eu era no ensino médio? Putz. Desculpa, não devia ter falado isso. Se vocês não queriam que eu viesse, era só falar. A Zoe quis que viesse. Amigos. Ui, isto é complicado. Ui. Ai. Ai, que isto custa tanto. Que às vezes não é bem o que nós pensamos. Fica calmo e tenta sobreviver aos próximos 3 dias. Comigo quieto, né? Qualquer das 3 respostas era sensata. Passar uns dias juntos na estrada. E como eu falei, depois que a gente chegar na nova casa, você... Ui, ui! Meu Deus, segura, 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 controla! Caraças, é o que dá a distração na estrada. Você tá bem, filhota? O que aconteceu? Ah, acho que ela só tá abalada. Quem é que não ficaria? Uou, saiam daí, rápido! Rápido, então está a verter gasolina, não óleo. Oi, obrigado por voltar. Espere um pouquinho. Aprende a dirigir, seu cuzão. Vocês estão de sacanagem. Quem são estes? Moleques do interior ou do deserto. Temos sorte de estarmos inteiros. Será que foram... Bom, parece que já temos aqui conflito. Mano, a cara que ele fez. Espero que ele não tenha visto a nossa placa. Não, aquele puto tava ocupado demais gritando sozinho. Olá, se calhar um pouco mal criados, não? Northwood 28. Feia pra cacete. Essas casas parecem todas iguais pra mim. Jay, tá pronto? Jay! O quê? Jay tá na dele. A gente não devia ter trazido ele. Qual é? Ele não vai dar trabalho. Olha só, é como a gente já tinha falado. Tem grana suficiente naquele cofre pra gente esquecer o que rolou nas últimas semanas. Ninguém morre, a gente fica com a casa e tudo volta ao normal. Será que volta? Ah, parece perigoso. Complicado escolher. Eu não sei não. E se ele tiver um alarme, sei lá? Não, ele teria colocado uma daquelas placas. Você vive se metendo no mato, subindo nas árvores. A gente sabe que você é bom nisso. E você quer ajudar a família, né? Você sabe que sim. Então chegou a sua hora. Pula essa cerca e dá um jeito de entrar. Eita! É complicado, amigo. Você trouxe isso? Não. Mas alguém tem que cuidar de você. E com armas... Olha, quando envolve arma... A gente tem uma hora até... Ainda pior é. Se ouvirem 3 buzinadas, corram pra caralho. Boa, mesmo. Hora da festa. Dale! O código. O Jay sabe ler.
Então fode com tudo, moleque. 5926. A gente tá contando com você. Beleza. Vai lá dar uma de Tarzan no portão de trás. Eu vou dar uma olhada na garagem. Nunca se sabe quando a sorte vai bater. Será que isto vai funcionar bem, amigos? Ainda por cima com um Rottweiler. Ui! Será que ele vai morder essa? Ui! Ajuda, ajuda, ajuda! Deslizar! Aliás, isto é um Doberman, é o que eu gosto. Opa, começámos bem, foi? Começámos bem mal? Estava a ver isto dar para o torto. Já. Se calhar vai dar. Se calhar vai dar para o torto. Ui! Polícia! Tramaram-nos, foi? É o lobo mau. Ah, são uns. O que rolou? Ele tem um Doberman. Doberman, exatamente. Ele no barracão. O que é isso? Ah, idiota. Acho que isto não vai dar bem, amigos. Eles estão muito seguros de si. E quando. As pessoas estão muito seguras de si, cometem erros. De quem é essa casa? Dante Romero, o rei dos coxinhas. Peraí, do xerife? É? Faz tempo que a mãe não se dá com ele. Desde antes dele me mandar pro reformatório. Eu sei, mas... Mas o quê? Se quer saber, ele deve pra gente. Então, o negócio é botar pra fuder, já que a gente tá aqui. Pá. Ele é um tira. Siga o plano. Vamos seguir o plano. O Tyler falou que a gente só tem uma hora. É melhor a gente começar a procurar o cofre. Ah, tanto faz. Por que você fez isso? Podem usar saliva como prova. Mas podem. É estúpido. É Tio Rock, não é Nova York contra o crime. Agora vai lá procurar o cofre. Bom, amigos, não sabemos bem o que é que isto vai dar. Bom, mas temos que fazer alguma coisa, não é? Ele deixou a carteira. Falei que ele é um idiota. Opa, lá estão. Sabe que isto é um videojogo, amigos. Isto é ficção. Mas vamos deixar o dinheiro, por amor de Deus. Mais uma vez vou dizer, amigos, e repetir. O que eu fizer, tudo o que eu fizer aqui não quer dizer que às vezes temos o tempo reduzido. E todas as opções são válidas. Muitas delas precisam de muito tempo para pensar, para refletir. Caso alguma que eu faça não seja bem do vosso agrado, amigos, peço desculpa realmente, mas sou eu que estou aqui. Juntamente com vocês, obviamente, mas sou eu que tenho que decidir. Ok? E é complicado, amigos, é complicado. Todas as ações têm uma consequência e é por isso que nós às vezes precisamos de pensar bem nas consequências antes de cometer qualquer ação, certo? Aqui não... Temos que agir, temos pouco tempo, por isso peço desculpa, amigos, qualquer coisinha menos conseguida da minha parte. Vou tentar dar o meu melhor, mas peço desculpa. O Tyler falou onde eles foram? Ah, ela tem problema de saúde, para algum tipo de consulta médica, eu sei lá. Achou alguma coisa? Não, talvez lá em cima. É, talvez. O que tá fazendo? É, pra minha mina. Você não tem uma mina. Cala a boca, eu vou ter uma. Eu acho que estamos a deixar vestígios demais. Quando a vida te der limões... Chega aqui, me ajuda a dar o troco. A sério? Eu acho que estamos a ser inconsequentes demais. Não. A gente não devia perder tempo. E cara, isso é nojento.
Muito nojento mesmo. Ah, você é um puta frouxo, sabia? Ei, eu não sou não. Não sou não. Aprende a falar direito. Beleza. Chega de zoar, vai. Você procura lá em cima e eu olho o resto dos quartos aqui embaixo. Beleza. Amigos, não sei se isto vai resultar bem para todos, para nós os três. Não sei, não. Acho que estamos confiantes demais e estúpidos demais. Uou. Alguém ficou em casa? Aí a senhora ficou em casa? É a esposa dele. A senhora não foi? Merda mesmo. Aí é pá. Meu Deus. Você passa 12 anos consertando aviões e não consegue arrumar um carro. Tudo bem? Sim, claro. Quem já viu um hotel já viu todos. Vocês vão na frente. Eu vou comprar uma garrafa d'água. Shimar, a mãe do Ryan me deixou dormir lá hoje. Não me espera. Olá. Já sabemos que o nosso amigo é mecânico de aviões, engenheiro de aviação. Estou cá. Também não estamos a fazer mal a ninguém. A da casa, está alguém? Olá? Relaxa. Caramba, está com pressa? O que é que estava a acontecer? Oi. A gente sofreu um acidente a alguns quilômetros daqui. Você tem dois quartos disponíveis e o telefone do guincho? Você deu azar. O Frank, nosso mecânico, foi passar o fim de semana em Tucson. Ainda por cima? Tudo bem, só dois quartos, então. Fica 70. Só dinheiro. Eu tenho 52. Isso só dá pra um quarto. Ei, ainda faltam 18. Eu tô ocupada aqui. Ui, as tais decisões, meu Deus. O que é que nos fazem isto? Por favor, apela à sua gentileza. Por favor, se você me deixar pagar o resto amanhã, vai ser uma baita ajuda. Minha filha, meu Deus, precisa muito dormir e o meu pai ronca feito um motor velho. Oh, que amorzinho. Por favor. Se tiver tentando me enganar só por causa de uns trocados... O papai é bom em trapacear. Tem que vigiar ele que nem um falcão. Crianças... A senhora foi gentil. Oi, mas amanhã temos que pagar. Muito obrigada por receber a gente. A gente também não está lotado. O prazer é meu. Igualmente. O problema de não ter disjuntores é... Ah, oi. Bem-vindos a Two Rock. Paul, faz um favor. Pede para a Norma rebocar o carro dele até o estacionamento. Ah, droga. Furou um pneu, é? Eu sou muito bom em consertar coisas. É um problema no motor, mas se quiser pode tentar. É um SUV vermelho. Alex... Ah, ele é mecânico de aviões e não consegue... Deixa comigo. Consertar um carro? Ei, eu conheço você. Não, mas me confundem com o Clint Eastwood. Com o Clint Eastwood? Ok. Oi, graças a Deus saímos daquele calor. Muito calor mesmo. Vamos tomar banho de e postarmos com muito calor, amigos. Uma aguinha, façam o mesmo. Essas roupas de banho foram cômodas. E para de pular na cama, tá? Posso assistir o canal da natureza, então? Por favor. Ei, eu mandei parar de pular. Eu paro se vocês deixarem eu assistir o meu programa. É educativo. O National, será o National Geographic? Vamos deixar lá assistir TV, mas... Tá bom, mas só por meia hora. Eba! Não é para ela estar a chantagear, nada disso, amigos. O que você aprendeu depois. Caramba, a gente criou uma bela negociadora. Foi um dia difícil,
Deixa ela assistir TV. Tá tudo bem? Ai, eu não sei. Tá bem dolorido. Pode massagear aqui um pouco? Belo quarto. Uou. Parece com o meu. Ele entra assim? Eu vou levar os seus pra passear. Vice, você não quer vir comigo? A gente já não andou muito. Bom, ele precisa fazer xixi e eu queria falar uma coisa com você. Pronto. Ai, que decisões. Que decisões complicadas. Desculpa, amigo. Vamos ficar com o Michel. Vai lá. Eu vou ficar. Posso ir? Eu realmente queria que fosse você. Pronto, ok. Divirtam-se. Mas acho que a nossa esposa Obrigada. Precisa de nós neste momento. Eu sei que Nada, eu querida. Meio arisca quando se trata do seu pai. Não se preocupa. Eu te defendi no carro, não foi? É que... Você sabe o que ele quer, né? Ele vai pedir pra vir morar com a gente. Meu Deus, você acha? Pode apostar que sim. Bom, talvez seja melhor considerar isso. O câncer dele tá piorando. Eu tenho pena dele. Mas... Eu não sei se eu confio nele. Ele sumiu da sua vida por quase 30 anos. Não quero que ele faça o mesmo com a Zoe. Eu sei. Complicado. Muito Mas complicado. Naquela época ele ia de uma clínica de reabilitação para outra. Ele mudou. Será que mudou? Vem cá, dá seus ombros. Será que mudou? Ah, isso é bom. Mais para baixo. Ah, bem aí. Esse é o ponto. Ah, tá ótimo, Vince. Obrigada. Sabe, quando eu fui buscar a Zoe ontem, a professora dela ficou falando como ela é inteligente, que ela tá adiantada na leitura e na matemática. Você não lembrava disso? Ela também disse que, com a troca de escolas, pode ser uma boa ideia a Zoe pular o primeiro ano e ir direto pro segundo. Peraí, quê? Foi o que eu disse. Mas aí eu pensei sobre isso e talvez seja realmente bom pra ela. Ser desafiada, aprender coisas novas. Michelle, não. Ela vai ser a caçula da classe. Vão roubar o lanche dela e esconder numa árvore. Ou ela vai conhecer vários amigos legais que são só alguns meses mais velhos que ela. Ah, eu não sei. Ela já tá se mudando pra outro estado. As coisas em casa tão... Você sabe que ela ouviu a gente brigando. Ela não precisa de mais estresse. É claro que não, mas... E se a gente tentasse dessa vez? Ok, vamos tentar, pronto, se ela também. Tudo bem. Se você acha que é uma boa ideia... Sério? Eu quero o melhor pra ela. Só que os amigos vão ser mais altos. Talvez não. Vou agilizar as coisas na segunda. E, olha... Sobre aquela noite... Papai, o carro voltou. O vovô falou pra chamar você. É mesmo? Que ótimo. Eu vou pegar uns salgadinhos na máquina. Querem alguma coisa? Ah, não. Estamos bem. É isso que vão comer? Salgadinhos? É melhor do que nada, não é? Então o Bill virou pra Hillary e disse: eu achava que a faixa de gás era um clube de striptease. Então é aqui que é a festa? Ah, olá. Eu reboquei o seu carro. É, você tinha razão. Não dá pra consertar com fita isolante uma chave de boca. Quanto te devo? Nada. É por conta da casa. Leva ela pra trás, rápido. Mas uou. O que é que tá... O que tá a acontecer? Puxão, agora! São os tais? Eu falei pro chão! Ai, ai, vai pro chão, vai pro chão. Temos família, amigo. Vai. Temos família, calma. Temos família, vamos ter. Cabeça fria, 30 minutos antes. Espera um pouco. Não precisa pedir ajuda. Não
Não queríamos fazer mal à senhora, obviamente. Mas também tínhamos que parar. Difícil, difícil, por amor de Deus. Faça exatamente o que eu disser, tá bom? Se os meus irmãos souberem que você tá aqui, você entendeu? Aí a senhora não consegue falar. Olha, a gente só quer dinheiro. Depois a gente vai embora. E ela está a passar um cheque, é? Que dinheiro? Olha, eu não sei. Você não sabe? Ele não te falou? Ele nunca me diz nada. Ah, foi mal. Não é da minha conta. Tenta o escritório. Ao fim do corredor. O que é que eles têm envolvido? A culpa é só dele. É verdade. É verdade. Sai daí, amigo. Sai daí. Vê-se perfeitamente que tu não queres fazer mal a ninguém. Tudo certo aí em cima? Tudo sim. Eu vou tentar o escritório. Boa, garoto. Isto não vai correr bem. Tem que estar por aqui. Isto não vai correr bem. Observação de aves. Maneiro. Já percebemos que ele gosta de aves. Natureza. O que será que aconteceu aqui? Onde é que poderá estar? Onde é que poderá estar? O cofre? É o cofre? Ui, balas. E a chave? Onde é que será aquela chave? Vais calhar estando de novo? Uou! Dale! Encontrei! Mas o quê? Cadê então, já perdeste a chave? 9526? Será isso? Ei, já não me lembro, amigos. Já não me lembro. 9526? Acho que não. E até tenho boa memória. Mas acho que já não. Bora. 5926? Já não, por acaso. Já se passou muita coisa. 5926? Isso! Dale, se liga nisso. Puta que pariu. Quanto esse bosta ganha por mês? Aqui. Me ajuda a guardar isso. Caramba. Se eu tivesse a grana que esse cuzão tem, eu doaria pra caridade. Sério? De certeza que doarias ou ficarias com tudo? Não. Se falar é fácil. Eu ia comprar um Pontiac GTO. Estão a ver, amigos? Afinal, eu não fazia nada disso. Coisa mais linda que existe sobre quatro rodas. Ah. E você? O que, que você ia fazer se ficasse com toda essa grana? Não é pra gente. Isso é pra pagar as dívidas do nosso pai. Eu não falei que a gente não vai pagar. Tava só perguntando. Mesmo assim, a gente não devia pensar nisso. Ah, esquece. Seu puxa-saco. Ó, fique esperto lá fora. A gente é encanador checando o entupimento. Que merda! Vai, vai! Vai dar treta. Certeza. É o proprietário e dono da casa. Da minha carteira. Aliás, remarquei sua fisioterapia pra segunda.
Ai, ai, ai. Atenção. Será que vai haver alguma coisa desarrumada? Põe a carteira, vá lá que nós deixámos lá o dinheiro. Baixo da mesa. Oi, oi. Ele voltou mais cedo. Meu Deus. Pegaram dinheiro? Vai, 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 vai. Beleza, pessoal, mandaram bem. Vai, vai, então, siga. Vamos comer uns hambúrgueres na volta, hein? Só pra comemorar. A gente vai. Ah, não, não arranque, não. Inteira. Força, força, prega fundo. Ou ele descobriu. Central, aqui é C1. Preciso de todos os carros na zona oeste de True Rock, atrás de uma picape azul. Ok, entendido. Tá tudo bem? Não, não tá tudo bem, porra. Preciso de viaturas agora. Alguém roubou minha casa. Meu Deus. Agora. Eles não viram a gente. Como eles acharam a gente? A gente tinha escapado. Ah, ele deve ter visto a picape. Olha só! A gente não tá aqui pra machucar nem pra roubar a carteira de vocês. A gente só precisa de um esconderijo até a gente poder ir embora daqui. Sem gracinha e vai ficar tudo bem. Entenderam? Sim, sim, sim. Entendido. O que você quiser. Beleza. Era isso que eu queria ouvir. Você, faz o cachorro calar. Oi. Vamos roubar um carro. Vamos ter calma, tá bem? Vamos ter calma. Calma, calma. Eles perceberem que a perseguição acabou. Arriscado demais. Se bloquearam a estrada. Vixe, temos que fazer alguma coisa. Não, é melhor não. É melhor não. Faz o que ele mandar. E não fala nada. E se eles mudarem de ideia? Dá pra ver que esses garotos não sabem o que estão fazendo. Não podemos ficar aqui. Vamos esperar anoitecer. Aí, a gente atravessa o país. É a melhor opção. Tô falando, a gente tem que vazar. Larga a arma. Uou. Tinha que dar pro torto. Dá sempre, pro torto. Vai dar sempre pro torto. Ai, ai, ai. Vamos todo mundo se acalmar, beleza? O hotel é meu, eu cuido deles. Não, ele tá certo. Joyce, se esse troço disparar... Eu limpo o que sobrar deles. Mas não precisa ser assim. Se a gente ajudar esses garotos a sair dessa encrenca em que eles se meteram... Eu não vou ajudar porra nenhuma. Toda a certeza que vai dar... Eu mandei tirar as máscaras. Isto não vai dar bom resultado, amigos. Alguém vai sair daqui muito machucado, muito prejudicado. São os garotos Holt. Vocês que bateram no nosso carro. Paul, pega a escopeta. Eu... Me desculpe, eu não posso. Porra, sério, Paul? Você, pega a arma. Oi. Agora aponta pra ele. Sério? Não, não. Se fizer isso, eu juro que vai se arrepender. O Paul tá certo. Chega de armas. Alguém vai sofrer com isto. Querem ver? Já sabia. Aí. Já sabia. Devia ter ficado com ela. Aí, você escondeu a caminhonete? Tá em um galpão lá atrás. Tyler,
Essas pessoas não fizeram nada pra gente. Se a gente deixar, vão fazer. Você e o Dale, coloquem eles em fila. Eu tenho que fazer uma ligação. Sou eu. A gente tem um problema. Eu acho que tem muitos problemas, não é só um. Hotel Desert Dream. E você acha que eu não sei? Beleza, seus bostas. Vão pras mesas. Eu acho que temos muitos problemas. Garotos, vocês não machucaram ninguém, né? É, a gente matou o presidente. Fala aí, mano. Você é o irmão do meio. Aquele que foi parar no centro de menores infratores. Cala essa boca. Por quê? Todo mundo sabe. Joyce, não. Fiquei sabendo que você é igualzinho ao seu pai. E ela tá ainda por cima a picar. Acha que pode sair destruindo tudo. Isso não vai ser bem. Não vai dar bom resultado. Não será que é assim? Que é isso, cara? Precisa disso? Você é necessário? Faz ele parar. Agora. É um cachorro. Ele não tem um botão de desligar. Ele só tá nervoso, Dale. Não tô nem aí pro que ele sente. Eu quero que ele fique quieto. Este irmão realmente... Ei, Zeus. Lembra de mim? Eu mandei calar a boca. Este irmão é psicopata. O que tá fazendo? Chama a controlar o ambiente. Apontando uma arma pra um filhote? Não bastou quebrar o maxilar do filho dos Kasdan? Não vem com essa. Se não o quê? Vai quebrar minha cara também? Você vai atirar mesmo? Zeus, quieto. Ainda falta a senhora, a esposa e a filhota. Joyce, por favor. O quê? Você tá irritando ele. Acha que eu tenho medo dele? Ele é só um cara que largou a escola e se acha fodão. Não tem, mas devias ter. Olha, eu vi um menino saindo quando eu cheguei aqui. É seu filho, né? O que que ele tem a ver com isso? Eu também tenho uma filha. E eu só tô dizendo que... Tá complicado, amigo. Está muito complicado. Você não vai querer que ele cresça sem uma mãe. Shhh. Aí, tá tudo bem. Ótimo. Agora fica assim. O que tá acontecendo aqui? Não precisa se preocupar. Beleza, fechou. A gente espera uma hora e vai embora quando anoitecer. Porra, uma hora? Peraí. Por que que eles têm tanta bagagem? Quem é que tá viajando com vocês, hein? É melhor você falar a verdade. Vamos ter que dizer, amigos, senão depois... Minha família, meu pai... Minha esposa e minha filha. Vai olhar os quartos. Quer saber, rapaz? Eu não vou com a tua cara. No primeiro sinal de perigo, você entrega a sua família. É porque nós lhe queremos mal. Você tá se cagando de medo, né? Vai dizer que eu tô... Não, errado. Não é. Por acaso, não. Está errado. Você não sabe porcaria nenhuma sobre mim. Ah, não? Não. Mas esse seu teatrinho de fodão, isso não me engana. É melhor que você não seja só papo furado. Uou! É um policial. Agora é com Cerelas. É só o Big Sam. Ele sempre compra um refri, bate um papo e vai embora. Jay, lá no fundo. Se livra do policial. Vai logo. É pra já, chefia. Vocês dois, fiquem de bico fechado e tudo vai acabar logo. Você vem comigo. Que tensão, amigos, que tensão. O que é que temos aqui? Alguma coisa vai dar muito, muito pro ator, de certeza absoluta. Oi. Boa noite. Oi, Sam. Oh, e as coisas? É, devagar, como sempre. Como meu paizinho sempre dizia, se você não desacelerar, vai acabar dando de cara na parede.
Cadê a Joyce e o filho dela? Lá em cima? O Ash tá na casa de um amiguinho. E a Joyce não tá muito bem. Há dias que não sai da cama. Poxa, que pena. Me diz uma coisa, você não viu três sujeitos em uma picape azul, você viu? Lá pela estrada, talvez? Não, fiquei aqui o dia todo. Tá gostando do Desert Dream? Ah, não posso reclamar. É, a Joyce mantém tudo nos drinks. Uou! Ainda por cima apareceram à porta e o xerife está lá. Posso perguntar o que trouxe vocês a Turok? Férias? A gente está indo para o México curtir umas férias. Ah, minha esposa e eu amamos ir lá. Qual cidade? Acapulco? Putz, ainda tem chão, hein? Eu adoro dirigir. Big Sam, onde você tá? Desert Dream, mas já tô voltando. Enfim, estamos procurando três idiotas que invadiram a casa do xerife. Acredita que alguém consiga ser tão burro? Eles estão armados e são perigosos. Se souber de alguma coisa, liga pra gente. Já sabem quem foi? Não, eles cobriram o rosto para não serem reconhecidos. Ah, foi por isso. Olha, tem certeza que tá tudo bem aqui? Vamos ter que reiterar novamente. Ui, nós não queremos. Não. Eles têm a nossa esposa. Se eu tivesse visto ou a esposa do nosso amigo. E a menina. Não vamos brincar com o fogo. Cuidem todos vocês. Vince. Papai, o que está acontecendo? Ah, meu Deus. Deus queira que eles vão logo embora. Jay, vamos embora daqui. É isso mesmo, amigo. Ui, não, isso é que não. Calminha aí. Se a gente conseguir fugir, eu deixo ela numa cabine telefônica. Mas se você chamar a polícia... Ai. Difícil, escolha difícil. Muito difícil. Deixa minha esposa fora disso. Vai eu, é isso. Se precisar de alguém, pode me levar. Não pedi a sua opinião. Se quiser ajudar ela, mantenha a polícia longe daqui. E agora, amigos, só temos duas. Só temos duas opções. Porquê que nos deram isto? Me solta! Meu Deus. Mamãe. Olha só. Quem perdeu o medo de... É Lady Murphy. Tudo que pode acontecer de mal vai acontecer. Se eu fizesse isso, não seria um impasse. Vince, talvez seja melhor você abaixar essa arma. Ou talvez seja melhor ficar com os seus brinquedos. Você quer mesmo fazer isso? Na frente da sua filha? Ai! Não, à frente dela não. Muito menos à frente dela. Mas isto vai ter consequências, querem ver? Vamos tentar ao máximo, amigos. Mas não posso deixar você se livrar dessa. Ui. Ui. Sério? Sério? Que isso aconteceu mesmo? Sério que isto aconteceu mesmo? Resumo de X-Boy. Valor, família. Fica ao lado da família, custa o que custar. Traço leal, fica ao lado dos outros nos momentos difíceis. Estilo de jogo, reflexos rápidos, conclui ações rápidas com velocidade e precisão. É isto?
Ok, será o primeiro episódio? Ah, é o primeiro episódio. Ok. Como é que... Ah, ok. Parece que temos todas as interações que aconteceram connosco, amigos, aqui neste primeiro episódio. Grande primeiro episódio, posso-vos dizer. Cheio de tensão, mas grande primeiro episódio. Só espero que não aconteça aquilo que eu estou a pensar que aconteceu. Acho que todos esperamos que isso não tenha acontecido, amigos. Mas pronto. Ou seja, isto faz tudo parte do primeiro episódio, certo? Sim, é isso. Amigos, dizer o quê? Eu adorei, muito sinceramente. Está aqui um bocado complicada a situação. Não sei, espero que não tenha acontecido aquilo que todos vocês desse lado, amigos, e eu deste lado também acabei de presenciar. Espero que não se concretize, porque senão vai ser uma perda muito, muito, muito grande. Mas pronto, vamos esperar e deixar isso para o segundo capítulo, neste caso, segundo episódio. E eu espero, amigos, que vocês tenham gostado realmente deste início de aventura aqui do nosso S Dusk Falls. Amigos, e dizer mais o quê? Ainda estou com o coração preso mesmo. Tal a intensidade deste primeiro episódio que tivemos aqui. Por isso, amigos, agora sim um bocadinho mais descontraídos. Caso tenham gostado mesmo, eu adorei. Gentilmente deixem o vosso like. Partilhem o canal também com todos aqueles que vocês sabem que tanto ou mais que nós amam este maravilhoso mundo de videojogos. E bem-haja, muita saúde para vocês, para a vossa família e todos que estão no vosso coração. Por isso, até à próxima e fiquem bem. Sejam felizes.